pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, eu vim falar da minha cirurgia. Eu já tô na terceira semana. Quarta-feira vai fazer completar o mês, né? E aí eu vou lá tirar os pontos. Já tô me sentindo bem melhor agora. Aí essa última semana aí que passou, eu vim aqui pro interior. Vim passar o dia na casa da minha mãe. Que já tô me sentindo muito bem, já consegui andar de boa. Só a barriga às vezes dá uma ardidinha na parte de cima do umbigo. Não sei porquê, né? Vou ter que perguntar. Mas já tô me sentindo muito melhor. Um ponto eu acho que abriu, um pontinho. Que tem... nem tudo aqui era ponto, né? Era mais a cola cirúrgica. Só que aí eu fui ver e tem uns pontinhos, né? E um abriu. Tá meio abertinho assim, aí eu vou ter que falar com o médico de novo sobre isso, porque vai que tem algum perigo, né? Ou se ele vai ter que dar outro ponto, eu não sei muito bem. Gente, olha aqui, eu tô na casa da minha mãe, né, como eu falei, olha que lindo que é. Aqui eu tô no calçadão aqui, e aqui é maravilhoso, gente. Ah, por aqui, ó, tem a prainha. A casa da minha mãe é pra lá, subindo pra lá. Mas aqui é muito bom, aí eu vim descansar um pouquinho, né? Pra não passar todas as férias em casa lá, né? Presa. Que aqui é muito gostoso, aí eu vim passear. Já fui lá na sorveteria. Tô fazendo umas caminhadinhas. É bom até porque daqui até a casa da minha mãe acho que é uns 10... Não, 7 minutinhos. Aí é bom porque assim, às vezes... ficar preso dentro de casa só, né? As férias inteiras não dá. Aí eu vim aqui. Olha que maravilhoso que é. Muito, muito gostoso ficar aqui. Ó. Já fui na prainha também. Fui na cidade. Aqui, gente, é bem pequenininho. Então, tipo, se eu daqui pro centrinho daqui é 10 minutinhos de carro. Mas também é tipo assim, só tem um mercado, só tem duas farmácias. Nem tem todos os bancos aqui na cidade. É perto de Leme aqui. E aí eu vim descansar aqui, né? Pra me recuperar e também poder descansar um pouquinho. A cirurgia tá fininha assim. Já aquela partezinha preta era cola. Porque fica bem escuro pra ser na casca de machucado, sabe? Casquinha de machucado. Mas não era, era cola mesmo. Porque depois ela soltou assim e aí deu pra ver. Nessas partezinhas aí tá bem fininho. Eu vou mostrar pra vocês verem. Tá bem fininha a cirurgia, a cicatriz. Só essa partezinha mesmo que abriu, que tá um pouquinho feia. O umbigo ainda tá bem vermelho em volta. Mas, assim, de dor, não sinto dor. Só desse lado aqui, que lado de cá, assim, que eu tô sentindo dor. Dor não, né? Ardência. Porque é onde tá o ponto. Acho que já passou do tempo, né? De tirar o ponto, né? Deles tirar. Aí... tá ardendo um pouquinho. Consigo ficar reta, normal, tranquilo também. Só que a cinta, ela me deixa... parece que falta de ar, sabe? Parece que aperta assim, aí fica aquele... mais dificuldade pra respirar. Não sei se é porque aperta, não sei. Aí depois disso, eles falaram que ia liberar com 30 dias a drenagem linfática. Aí eu indo quarta-feira, eu já vou marcar a drenagem, né? Pra ver se dá essa desinchada melhor. E... acho que é só isso. Por enquanto. Aqui é muito gostoso, tô aproveitando bastante o restinho das minhas férias. Gente, só que eu não posso tomar banho, né? No rio, nem nada, porque... por causa da cirurgia, né? Mas, gente, é muito gostoso aqui. Todo canto aqui tem um lugarzinho gostoso, assim. Eu gosto de lugar assim, gente. Eu sou bem mais tranquila, gosto de lugar quieto. E é muito, muito gostoso. Vou mostrar pra vocês aí minha cirurgia. Ó, gente, como tá a cicatriz, o ponto, esse pontinho aqui, eu não sei porque tem esse daqui e tem outro aqui, tá vendo? Não sei se é o mesmo. Aqui deu abriu o ponto, deixa eu ver, aqui, ó. Eu não vou nem ficar mexendo muito nessa parte aqui pra mostrar, porque senão abre mais, tá? Mas ele deu uma abridinha, aí dá uma ardidinha essa parte. Tá vendo? Bem mais fininho. Ó. Tá bem inchado aqui ainda, bem duro. Aqui também.
Não sei se dá pra ver, tá até alta essa parte aqui. Ó. Ah. Aqui também tá um pouco. E aqui? Essa parte aqui ficou bem. Tá ainda bem feinha, ó. Essa parte, sabe? E aqui tá mais. Menos inchado. Dá pra ver, né, que tá menos inchado. Eu olhando de cima aqui, dá pra ver bastante. Essa parte aqui, ó. Bastante alta. Umbigo fica vermelhinho assim. Mais do que embaixo, eu acho. Mais vermelhinho. O fio dele tá aqui também, ó. Eu vou ir quarta-feira, né? Como eu falei, tirar esse ponto. E aí vai me liberar. Então, gente, tá assim. Não sei se deu pra ver direitinho essa partezinha do ponto. Que abriu e às vezes dá uma ardidinha. Eu não sei como vai ficar, se eles vão dar um ponto, se vão deixar cicatrizar sozinho. E daí eu vou ser liberada pra drenagem linfática. Aí eu espero que saia mais esse inchaço, porque não mudou muito o inchaço. Esse lado de cá que tá mais alto, deu uma diminuída, só que, tipo, tá bem inchado ainda. Toda a barriga tá inchada. Ela, às vezes, dá uma ardida, assim, na parte de cima do umbigo. Achei até estranho, mas na parte de cima do umbigo arde também. Essa parte aqui. Dá pra ver também que ela tá alta, né? Ó. Por cima mesmo da roupa. Até aqui, acho que dá pra ver, né? Que esse lado aqui tá maior, ó. Até por cima da roupa dá pra ver. Então. Mas é isso. Eu tô indo embora aqui da chácara já. Aí, chegando lá em São Paulo, eu vou ver se eu faço. Se eu consigo gravar a drenagem linfática pra vocês. Mas como eu não sei se pode gravar lá no lugar, aí eu fico sem saber se eu vou conseguir fazer pra vocês ou não. Mas se eu conseguir, eu vou postar pra vocês, tá bom? Então, gente, o vídeo foi esse. Um pouquinho mais, né, da cirurgia. Mostrando a cicatriz pra vocês. Eu achei que tá bem melhorzinha, bem mais fininha, né? E é isso, gente. Se vocês gostou, deixe seu like, compartilhe. E deixe sugestões de vídeo, porque aí eu vou fazendo pra vocês, tá bom? Tchau, tchau. E até a próxima.